E aí pessoal, aqui é o Motoberry, bem-vindos galera de volta a Oxygen Not Included. Vamos lá continuar fazendo nossa super base aqui. Tem algumas coisas acontecendo aqui nesse vulcão de cobre. Eu fiz o design dele aqui, né? Terminei. Ele entrou em dormência, já analisei ele. Ele vai voltar à atividade em 33 ciclos. E nesse tempo a gente tem que resfriar ele, colocar uma água fria o suficiente aqui para poder. Na verdade, essa água aqui vai dar problema. Ela vai evaporar, vai transmitir calor. Eu tinha. E rapaz, isso aqui dá 9. Isso aqui precisa ser fechado. Precisa abrir, na verdade. Eu fechei, mas é pra abrir. Eu preciso passar aqui, tirar essa água. Coloca ela de cá. Depois vai embora. Essa água aqui no momento tá a 58 graus. Eu tô tirando ela por aqui e voltando ela aqui um pouco mais fria. A intenção é deixar essa água a 20 graus. Por isso esse sensor térmico aqui de 20 graus, ele vai desligar essa bomba quando tiver 20 graus. E isso aqui é um sensor hídrico de 500 quilos. Quando isso aqui ficar 500 quilos, esse interrompedor de líquidos vai interromper os líquidos e aí não vai mais entrar água aqui, tá? Isso aqui é basicamente para pegar o cobre e colocar aqui dentro. Agora aqui tá quebrado porque eu coloquei isso aqui sem tá vácuo. Tem um pouquinho de hidrogênio aqui dentro. E aí esse hidrogênio aqueceu demais, porque estava muito quente, né, por causa do cobre. E aí ele aqueceu demais esses dois itens aqui e ficou com dano sobreaquecimento. O que eu tenho que fazer? Eu coloquei para priorizar, para fazer uma planta do frio aqui, para ver se resfria um pouco, até a gente poder ligar isso aqui de novo, que vai ser daqui a 33 ciclos, ou seja, vai demorar bastante. Até lá eu espero já ter consertado isso aqui. Basicamente essa bomba tá aqui só para tirar o gás mesmo, mas eu tenho que deixar ela para manter o vácuo aqui dentro, para quando colocar o cobre não esquentar tudo. E eu preciso, obviamente, de uma nova semente do frio. Não tem nenhuma. Então vamos pegar uma. Eu acho que tem uma pra cá. Ahá. Pega uma aqui. Prioridade 9. Tira ela de cá e joga lá pra cima. Eu tive outros problemas com energia também, mas por causa de outros problemas. Caiu um pouco de água aqui, ó. E aí bloqueou esse transformador de energia, que ele é levemente importante, ele só tá gerenciando o sistema do meu petróleo aqui todinho. Então com esse transformador desligado, eu não percebi, ficou sem bombear a energia pra cá. E aí acabou com toda a minha reserva de gás natural e acabou com o meu carvão. E acabar com o carvão tá sendo um problema, tá? Porque o carvão tá sendo o último recurso, né? Que a gente não consegue gerar. Porque, por exemplo, gás natural eu consigo gerar a partir de água. E água a gente tem infinita aqui embaixo. Petróleo eu consigo gerar a partir de água também. E água a gente, como eu já disse, tem infinita lá embaixo. Então tem esse tanto de... Isso aqui é carvão? É carvão. Que eu não minerei ainda, porque eu não coloquei uma... É até bom ficar sem minerar aqui, porque aí eu sei que quando a merda acontecer, eu posso pegar esse carvão. Porque se eu minerar esse carvão agora, simplesmente o que vai acontecer, eu não vou ver quando tiver algum problema. E aí, quando eu perceber, o carvão já acabou. Melhor até deixar desse jeito. Ah, aqui tem outro vacilador neural. Vamos abrir ele. Bota o... Cadê meus construtores? Ah, eu transformei o Gui em um construtor também, tá? E aí, vem o Le Français aqui. Ele já tem... Na verdade, não é aí que eu olho, não. O Le Français. Ele tem atributos... de boa ele, então dá pra usar ele aqui, talvez, tomara que ele ganhe alguma coisa bem útil. E aí tem outro vacilador neural. É aqui, né? Quero abrir também, aí esse eu vou usar o Gui. Se não me engano, eu usei o Gui em algum dos vaciladores neurais, mas a gente pode usar ele de novo. Aqui, inclusive, já podia começar a coletar esse gás natural e mandar pra cá, né? Porque é um jeito da gente... Ou, no mínimo, construir um reservatório de gás natural aqui perto. Eu tô com esse transformador de energia aqui perto. Eu trouxe a energia toda aqui pra cima, que é a vantagem desse meu sistema de energia modular. Então, eu trouxe pra cá. E aí, esse fio aqui tá energizando toda essa parte. Eu vou ter que construir outro gerador desse. Inclusive, vou até desconstruir. Desconstrói isso aqui. Essa porta você pode passar. Ah, pode, mas não vai conseguir passar. Vem pra cá. Tá sem energia lá e eu acabei de perceber que isso aqui tá parado há muito tempo.
Tô começando a ficar sem oxigênio. Esse aqui não tá parado por quê? Ah, porque ainda tinha mais água na... É, isso que demorou mais pra acabar a água, né? É, isso aqui é prioridade total. Na verdade... Ah, gente, prioridade nova. Eu tinha mandado construir aqui, tá vendo? Eles não construíram porque eu tinha priorizado outras coisas. É... O que mais? Ah, é. Trabalho dominado. Mr. Vini dominou o cientista titular. O Leonardo, engenheiro de exotraje. Engenheiro de exotraje. E nova estrutura pra gente. Ah, ou seja, a gente pode finalmente... Opa. Pode finalmente pegar o Mr. Vini... Transformar ele num cadete espacial. Por que não? Mestre no trabalho engenheiro de exotraje. É sério que ele é tudo menos o engenheiro de exotraje que todo mundo é? Pô, Mr. Vini, não fode. Vou deixar ele lá. Trabalhar mais um pouquinho. Não é agora que a gente vai ter o astronauta. Pois é, esse gás natural, inclusive, daria pra gente fazer por aqui, ó. Acelera aí. Esse negócio por aqui. Isso aqui é o quê? Cabo condutivo de cobre. Mas dá pra quebrar. Isso aqui tem um monte de ferro. Faz o armazém aqui. O armazém não. A esqueminha pra guardar gás natural. Que vai ser igual aqueles. Né? Esse aqui, esse aqui. Eu fiz um de oxigênio também. É, acho que por isso que minha base não vai morrer ainda. Porque o oxigênio tá sendo guardado aqui. Eu preferi fazer assim. Que aí eu consigo deixar essas duas aqui funcionando 100% do tempo. Elas vão mandar oxigênio pra cá. E elas só vão parar de funcionar 100% do tempo quando isso aqui encher 100%. O que vai demorar bastante. Já tem 7 kg de oxigênio aqui. Inclusive já tem que fechar aqui. Porque vai que alguém abre. Explode oxigênio pra dentro da base. Não que isso fosse uma coisa ruim. Eita, falar nisso, quantos? É, tem 4 aqui, tá certo. Tá. Daí, como que eu quero acessar isso aqui? Vamos ver. E por que que vocês estão... Cabo condutivo de ouro. Coloca aí, por favor. Pega essa água, já volto a trabalhar no meu... No meu oxigênio. Pega outro transformador. É isso aqui, eu vou trazer mais um cabo condutivo, pegar o gás aqui. Pra entrar aqui, essa água poluída vai ter que descer. Provavelmente eu vou cavar alguma coisa assim. Mas acho que eu podia usar essa água poluída. Não, mas a água poluída não dá pra usar como... Como waterlock. Tipo esse aqui que eu tinha feito. Porque ela emite gás... Ele emite gás, né? Emite oxigênio. Aí não dá certo. Esse negócio aqui tá funcionando 100% do tempo. Tinha muita água aqui, então não vou preocupar muito com resfriar. Porque quando isso aqui chegar em 20 graus, vai demorar bastante pra ele... Ó, já tá 30 graus. Vai demorar bastante pra ele acelerar, aumentar a temperatura de novo. Inclusive, eu tenho mais água chegando aqui. Assim que isso aqui parar de mandar água pra baixo, essa água vai vir pra cá. E vai encher o sistema aqui até chegar em 500. Quando chegar em 500 de água aqui, a ideia é que isso aqui vire um loop infinito. E eu não preciso mais mexer. Realmente não vou precisar de interagir nada com o que tem lá dentro. Inclusive, já tiraram aquela água dali. Que ótimo. Temos um pouquinho de água ali, tá tranquilo. Ah, é. Aqui eu quero semente da planta do frio. Vamos copiar daqui. Porque senão eles nunca vão tirar a planta do frio lá de... Bioma. E trazer pra cá. Ele vai ficar aqui pra sempre. Tem mais uma planta do frio. Não tem muitas plantas do frio, né? Eu preciso... Quando a gente começar a ir pro espaço, aí a gente vai poder ter tanto de planta do frio que a gente quiser. Mas até lá isso vai demorar um pouquinho. Aí, outra coisa, a gente tem bastante vidro já. Eu fiz aqui 4 toneladas de vidro, que eu acho que tá bom pra gente trabalhar os negócios lá em cima. Isso aqui aumentou a temperatura um pouco quando parou de bombear água. Eu parei de fazer aço. Deixa eu ver como é que tá meu fóssil. Faz um bocado de... Na verdade, faz assim. E aí vem fóssil infinito. Continua a fazer o aço.
Só porque eu sei que eu sempre vou precisar de aço, né? Ó, o dióxido de carbono tá começando a acumular aqui bastante, né? Esse negócio aqui eu já botei pra limpar 100% do tempo. Esse esquema aqui, eu tô achando que eu vou abrir essa parte. E aqui, por enquanto, ele tá limpando só o oxigênio que tá aqui dentro. Só o gás carbônico que tá aqui dentro. Se a gente fizer abrir aqui... aí ele vai começar a limpar todo o gás carbônico dessa área aqui, passado esse nível, né? Acho que vai ficar interessante. Pra cá. Tá bom. E... mais umas coisas ali. Assim, eu fiz mais algumas dessas pra poder continuar abrindo larva do óleo. Fumegante. Vamos gerar petróleo enquanto a gente pode. Por enquanto já tá cheio aqui. Eu acho que se brincar vai desligar daqui a pouquinho. Ou se já desligou, não sei. Não desligou ainda. Mas daqui a pouco desliga. E a gente vai ficar um bom ciclo sem precisar trabalhar nessas duas coisas ali. Bom, vamos lá pra cima então. Alguém começou a sufocar aqui. Ai, droga. Eu sempre esqueço de concluir processamento neural. Ele conseguiu o traço regenerativo. Não foi aquele traço que você olha e fala assim, meu Deus, que da hora. Rezar biscaneamento, prioridade 9, quero Gui. Por que o Gui? Por que, que eu tô escolhendo os construtores? Porque, pra mim, eles são os mais importantes agora. Porque eu sempre tô com muita coisa pra construir. Por exemplo. Não sei por que, que não tava ali, né? Eu ia falar, por exemplo, esse cabo aqui até agora não foi construído, mas mentira. Defensei, você tá... você já pode voltar a... o Mr. Vini que vai entrar aqui. Tá aqui. Já ia falar, fala sério que não tem um processador neural aqui. E vem de cá. E aí você pode até cavar essas partes? Não, né? Preguiçoso, só porque eu tirei ele do trabalho de minerador, ele não quer mais cavar as coisas. A minha água tá tranquila. Ó, aqui a temperatura já tá 20 graus, significa que nós já temos um pouco de água daqui entrando no sistema. Então, até encher isso aqui de 500 e essa temperatura manter a 20 graus, isso aqui vai ficar rodando, né? Cadê aqui minha prioridade 9? Eu espero que alguém traga isso aqui logo. Essa água poluída aqui não vai crescer, não vai aumentar muito a temperatura, não. Meu problema no momento é o hidrogênio aqui que tava com a temperatura muito alta. E dentro ainda tá o quê? 140 graus. 120 graus aqui, o hidrogênio tá bem, bem alto. Por isso essa planta do frio pra gente começar a diminuir. Detalhe que a planta do frio, ela funciona só 95 graus. Mas eu acho que ela vai sobreviver aqui, porque tem pouco hidrogênio aqui a 100 graus. Espero que ela sobreviva. O negócio ali já tá emitindo de novo. Aqui o pessoal consegue cavar. Bota o Gui pra vir pra cá. O Le Francais, na verdade. O Gui já ganhou um traço legal. Dá um traço da hora aí pro Le Francais. Depois que vocês cavarem isso aqui, abrir esse negócio, a gente vai abrir um sistema aqui pra tirar o gás natural. Esse negócio tá ocioso. Significa que ele tá só esperando pra explodir. Assim que tiver pressão aqui, ele vai começar a explodir. O que eu podia fazer com ele era fazer uma... Pior que o gás natural, ele não é... ele é mais pesado que o oxigênio, mas... vai ter um pouco de dióxido de carbono aqui, isso vai... O que eu quero dizer é, vai vazar gás natural aqui pra cima. Queer... otimista. Variação de estresse, menos 20% por ciclo. Gostei. Essa aí é útil. Isso aqui eu não vou precisar mexer agora. Deixa eu voltar pro meu... opa. Acho bom que no Oxygen Not Included, se você tá com o negócio com foco, se eu dou zoom aqui no Chrome, que tá em outro monitor, ele dá zoom aqui no jogo. Então vamos trabalhar nesse esquema aqui. Tem um monte de escada ali, né? Aqui vai ter que ter... começar a fazer esse negócio. Por onde eu começo é a pergunta.
Qual que é a altura disso aqui? É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Eu acho que não tem 18 aqui. 2. Dá. Então dá pra eu começar, dá pra servir esse bloco reforçado aqui de base. A detalhe que tá, vamos fazer tá para algum lugar, né? Primeiro essas escadas mesmo já estão construídas, tá de boa. Eu vou continuar construindo elas. Prioridade 9 aqui. Aproveitar que não tá tendo chuva de meteoros. Aí, deixa eu fazer um bunker aqui só pra ter uma referência disso de altura. Vou colocar um bunker aqui. E aí, outro bunker lado. Bloco reforçado para cá. Bloco reforçado para cá. Aqui vai ser o começo do sistema. Mas aí deve ser esses dois aqui. Aí vamos ter bloco adiabático. Um, dois, três, parar. E aqui bunker, bunker, bunker. Três bunker, bloco reforçado. Bloco adiabático. Primeiro é isso que a gente vai construir. Aí vamos começar a fazer tudo com escada aqui. Porque se eu não fizer, vai dar merda. De cá vai ser minha estrutura de. Agora eu tô fazendo essa escada no lugar errado. Deixa eu ver se eu faço ela já no lugar certo. Pausa aí. Isso aqui tudo, esses dois bunkers aqui. Cada tem que ser aqui. E aí, vamos fazer uns blocos reforçados. Lado. Não quero fazer muita coisa. Não tem problema quebrar as escadas, né? Eu preciso é de construir isso aqui primeiro. Para construir isso aí, eu preciso de um monte de escada. Certo? Certo. Prioridade. Vamos ver se eles conseguem chegar aqui. Então, aqui vai ser o sistema do telescópio da. Acho que é aqui. Tema dos telescópios. E aí, minhas baterias eu vou colocar aqui embaixo. Só de vocês construírem isso aqui já tá bom pra mim. Porque aí, com esses bunkers fechados, a escotilha fechada, a gente consegue construir melhor aqui. Não precisa ficar preocupando com a chuva de meteoros no momento. E depois isso aqui vai expandir para ao infinito, né? Ver se vai dar certo. Tem prioridade? Coloquei. Então uma hora eles vão construir essa parte, né? Inclusive isso aqui cancela tarefa de construção, de reparo. Ativa todo o auto-reparo aí. Vai lá, começa a construir. Ah, aqui tá bloqueado. Vocês podem passar, né? Obrigado. Vamos ver se vocês terminam isso aqui antes do próximo evento de meteoro começar. Só pra eu ter uma ideia, se eu fiz o tamanho certo.
Detector espacial, é. Vai ficar uns três detectores. Lembrando, eficiência 100% talvez não seja o ideal. Porque eu quero fechar e abrir as portas mais em cima da hora, assim. Se não me engano, as portas demoram 35 segundos para fechar. E aí. Então a gente tem que detectar a chuva de meteoros pelo menos uns 50 segundos antes. Pelo menos não, mas uns 50 segundos é um valor legal. Então, assim, a gente não precisa detectar a chuva de meteoros 2 minutos antes. Porque vai ser 1 minuto e meio que vai ficar sem luz no nosso esquema solar. O ruim de fazer isso aqui desse jeito é que. Vão ter só um caminho para subir, um caminho para fazer as coisas. Faz essa escada aqui, depois qualquer coisa vocês desligam ela. Ah, já tá chovendo de novo? Já começou a frescura. Mas tudo bem, né? Essas escadas, se elas estiverem quebradas, eles conseguem subir mesmo assim, o que é ótimo. Só espero que eles não morram, né? Eu nunca vi nenhum bichinho morrer, mas. falando nisso, minhas pesquisas, eu já posso ativar mais algumas aqui. Vamos pegar jetpack. Eu terminei a pesquisa aqui desses catalisadores. Depois vamos pegar foguetismo e tal. Vamos avançar essas pesquisas enquanto a gente pode. De cá também tem que descer mais alguma coisa. Pra eles fazendo tudo isso aí. Como é que tá meu sistema aqui? Temperatura 25 graus, ou seja, tá vindo. É porque a temperatura lá de baixo é maior, né? Nossa, inclusive é muito quente a temperatura lá de baixo. Tem feito o sistema melhor aqui com válvula e tal, pra garantir que esse negócio ficasse misturado. Misturasse a água de 11 graus com a água de 80. Mas vai ficar normalizado, né? Vai normalizar em 20 graus. Já tá o quê? 400 quilos. Aí vai jogar mais um pouco de água aqui. Aí aumenta a temperatura e tal. Rapidinho isso aqui vai ficar de boa. Por que ninguém pegou isso aí até agora? Será que ninguém tem acesso a isso aqui? Tem, né? O pessoal cavou. Enraizar. Agora vai. Já voltou a trabalhar meu oxigênio. Já voltou a trabalhar meu oxigênio. Isso aqui eu também fiz questão, não só pelo oxigênio na base, mas pelo hidrogênio também. Eu tava notando que o hidrogênio aqui, ó, tá acabando, tá vendo? Porque eu não tô gerando hidrogênio suficiente para colocar aqui. Inclusive, a água aqui, ó, já tá 32 graus. Já, aquela hora que eu aumentei loucamente isso aqui, já vamos diminuir. Na verdade, vamos diminuir para 100. O negócio tá ativo? Tá. É até melhor, porque senão ele vai. Essa água vai começar a ficar muito quente, né, na hora de descer aqui. Caramba, é sério que essa saída de gás tá. Uau! Eu já tô com 20 quilos de oxigênio aqui. Ou seja, esse fluxo aqui já pode ser 100%. Esse aqui já pode ser 100%. Indica que eu tô gerando muito mais oxigênio do que eu tô consumindo. Inclusive, eu também já posso, talvez, até desligar. Não, desse oxigenador de Augs, ele não funciona quando a pressão tá máxima, né? Então tá de boa. Tem mais algum ovo de mucura pra gente abrir? Só mucurinha normal, mucurinha suave, né? Eu tô com um problema de que eu queria alguns mucuras agora pra gerar carvão, mas não dá, não tem. Gera mais aqui os ovinhos de larva. Eu tô fazendo, incubando aqui só os ovos de larva de óleo fumegante. Eu tô na esperança de não ter incubado o ovo daquele bicho que tava. Selvagem. Mas eu acho muito difícil. Todos eles aqui estão dóceis. Mas ainda assim, né? Um monte de dócil é melhor do que alguns selvagens. A água tá fluindo aqui. Falando nisso, eu comecei a construção. Ô, louco, eu já terminei a construção. Retiro o que eu disse. De energia. Eu vou ter que. Esse sistema aqui tá 840. Esse negócio aqui, ele. Qual que é a necessidade de energia dele? Tá de boa. Dá pra trazer um cabo nesse circuito aqui. Mas o problema é que.
Aí eu coloco um transformador de cá. Mini transformador. Conecto essa parte. Passo aqui um cabo normal. Inclusive já pode desconectar também tudo. Faz aqui cabo condutivo de ouro mesmo. Atualiza esse cabo aqui todo para ouro. Nem precisa, na verdade, desse lado, né? Cancela isso aí tudo. Cancela isso aqui. Cancela isso aqui. Faz uma ponte de cabo condutivo para cá. Um cabo condutivo aí tudo. E aí, falta só esse pedacinho, eu acho. Aí, essa ponte também, esse cabo de energia, desculpa, essa ponte tem que sair. Tá, uma hora eles fazem isso aqui também. Quer dizer, eu espero, né? Isso aqui desconstrói, essa outra ponte aqui também desconstrói. E o de cá, eu acho que eu não fiz, né? A melhoria dele. Acho que agora vai dar. Calma, calma, calma. Agora vai dar o que a gente precisa. Na verdade, isso aqui eu vou ter que fazer um cabo maior. Por quê? Porque lá vai ter uma. Vai precisar de um transformador maior, na verdade. É porque vai puxar muita energia. A bateria desse negocinho aqui é pouca, não vai conseguir, eu acho. Vai ter muita coisa ligada ao mesmo tempo. Ah, beleza. É cabo condutivo, vem para baixo. Esse cabo condutivo aqui cancela também. Agora eu acho que tá de boa. É, vamos só priorizar isso aqui de um jeito que façam isso agora, mas não deixe de fazer aquele negócio lá em cima. Eu tô com uma preguiça de priorizar, porque vai priorizar tudo, aí vai mudar. Deixa, né? É, vamos lá pro espaço. Na verdade, não é aqui o espaço ainda. Ah, colocou aqui, ó. Planta do frio. Daqui a pouco vai funcionar esse negócio. Inclusive, agora que a temperatura já tá menor, já pode abrir esse esquema pra deixar o ar aqui resfriar, né? Aqui já tá 500 quilos, já. Legal, então só vai ligar esse negócio de novo quando isso aqui passar de 20 graus. Na verdade, deveria estar ativado. Ah, mas tá só desligado ali, beleza. Então, isso aqui desconstrói. É, então, a gente tinha que ter. E como isso aqui tá. Ah, não, mas ele vai tirar aqui. É isso que eu vou ter que fazer. Vou ter que aumentar aqui um pouquinho. Só pra deixar fluindo. Na verdade, eu realmente tinha que tirar um pouco de água do sistema. Esse fluxo. Acho que esse interrompedor tinha que ser aqui. É, eu tô com a impressão. E aí, é, dá pra puxar o cabo automação aqui por fora.
Ah, aqui dentro também eu fiz um esqueminha aqui, ó, passando por dentro do metal frio. E a ideia é que esse metal esteja mais frio. Ele vai dar uma baixada na temperatura. Bom, eventualmente alguém vai fazer as coisas aqui. Como é que tá as coisas tudo lá em cima? Aê! Gostando de ver. Agora a gente vai começar a brincar com as coisas aqui em cima. Certo. Isso aqui tá praticamente protegido. Praticamente. Faz essa coisa toda. Pega minha automação. Detector espacial. 1, 2, 3. Esse aqui não vai estar com eficiência completa não, mas igual eu falei antes. Qualquer coisa a gente constrói outro dele lá na frente. Também vou fazer já o sistema aqui das baterias. Tem que colocar aqui. Parede de fundo. Tanto faz, né? Não precisa ter uma. Mas é isso só pra fazer mesmo. Tem uma porta. Tem que ter muita bateria aqui, tá? Aí aqui eu vou trazer água fria pra gente esfriar esse negócio. Como aqui vai gerar muita energia, eu posso até colocar um Akatuner aqui embaixo com a energia que a gente gerar aqui. E aí ir pra festa, né? Aproveitando que a gente não está com... chuva de meteoros, vamos construir mais uns negócios desse aqui. Mais escada pra cá. Essa escada eu tô colocando, mas na verdade vai ser vidro. Vai ser vidro. Inclusive eu coloquei nela num lugar muito ruim. Coloca ela de cá. E aí vai dar pra eu construir o vidro mais fácil embaixo. Comida inacessível. Alexandre morrendo de fome. Por que a comida tá inacessível? Você tá comendo alguma coisa... Alexandre. Só come fruta recheada, que tem 13 quilos. Você come os dois. Então, não tô vendo problema nenhum. Talvez... Cadê você? Tá lá embaixo. Ah, aqui o problema, ó. Aconteceu duas vezes comigo. Eu acho que por causa da mudança que eu fiz aqui em cima... Eu devo ter aberto algum loop. De voltar... Não, aqui não é. Enfim, algum jeito o pessoal voltar, sair daqui, ó. Ele pegou a coisa daqui e foi mexer na base. Aí ele passou pela porta de cá e colocou o traje dele aqui. Então, tem algum jeito, tem algum curto-circuito no sistema. No meu sistema de saída de exotraje. Porque eles estão voltando e estão deixando o traje no lugar errado. E eles não conseguem chegar na base. Não sei o que, que é. Tem que ver se realmente está tendo um loop desse. Meu hidrogênio está acabando. Estou preocupado. E assim, teoricamente a gente está usando só 20 gramas de hidrogênio por segundo. Mas, pelo que eu tô vendo, isso aqui não produz mais de 20 gramas de hidrogênio por segundo. Porque eu tô consumindo aqui... quanto? Tem como saber? Acho que só aqui, né? Gerador de hidrogênio. 100 gramas por segundo. Esse negócio, ele produz... 112 gramas por segundo. Então, teoricamente, ele consegue... Essas duas aqui, ó, conseguem dar hidrogênio para duas dessas coisas aqui. E ainda sobrar exatamente 10 para cada uma dessas. Um monte de hidrogênio aqui. Vamos fazer uma bombinha. Posso jogar esse hidrogênio direto aqui, porque
Se pegar alguma coisa que não é hidrogênio, lá embaixo tem uns filtros, né? Beleza? Tá, então constrói isso aí. Vamos ver se a gente faz o negócio funcionar. Não funcionar, né? Eu quero mais hidrogênio lá no meu sistema. Aqui, fechou. Você vê que as coisas, quando é feita aqui perto, eles constroem rapidinho, né? Essa porta aqui tá fechada. Realmente eles não podem passar. Eu falei antes. Isso aqui não tá, beleza. Tá, então esse gás natural a gente tem que começar a pegar ele. Deixa eu ver quanto que tá de gás natural aqui embaixo. Tá de boa. E meu sistema aqui também tá preparado pra fechar isso aí tudo quando for o caso. Ó, a gente tá limpando o gás carbônico que chega aqui em cima. Um pouco de cloro aqui. Tô precisando de mais pimenta coquinho também. Não é que eu tô precisando, eu tô precisando de alguém. Qual que é seu problema? Por que que você não tá colocando... Ah, irrigação. Irrigação é um problema sério. Eu descobri por quê. Porque isso aqui, ó, tava no lugar. Eu tinha feito isso aqui de forma pensando... Ah, eu vou ter que desconstruir isso aqui depois porque vai bugar aqui, ó. A água, ela não desce pra cá. Aí, agora ela vai começar a descer pra cá. Vai acumular aqui e depois vai descer direto. O excesso daqui pra lá. O problema é que eu tive que abrir isso aqui porque tava derramando, né, pra fora. Tava com muita água poluída. A gente tá gerando muita água poluída no sistema, né? Será que aqui tá vazando pra cá? Não, não faz sentido, né? Mas aqui tem muito hidrogênio, a gente vai guardar todo esse hidrogênio aqui e vai voltar a ter hidrogênio no nosso sistema. Por que que tem hidrogênio aqui dentro? Tem muito hidrogênio aqui dentro. Não deveria. Fiz alguma besteira aqui? Parece que não. Mas ainda assim tem muito hidrogênio aqui dentro. Podem passar aqui, vocês podem passar aqui. Ok. Abre esse negócio aí. O planista já abriu isso aqui também, né? A temperatura aqui dentro já tá, ainda tá 120 graus. E o hidrogênio também aqui dentro tá meio isolado, né? Tem como a gente... Constrói esse negócio. Na verdade... Esse autocoletor daqui a pouco vai quebrar, porque ele tá aquecendo de novo. Vou colocar essa planta do frio aqui dentro. Vou garantir que não tem energia, nem cano. Tem, mas esse aqui tá de boa. Constrói isso. Constrói a estrutura pra cá. É porque isso aqui não tem necessidade por enquanto. Assim que vocês desconstruírem isso aqui vai ficar de boa. Fecha essa escada, vocês conseguem passar pelo outro lado. Coloca essa vaso de flores aqui dentro. É para construir lá em cima, vocês vão precisar de uma escada. A ideia é fazer isso aqui um vácuo. Mas eu vou deixar isso aí no... no hidrogênio por enquanto. Por causa que isso aqui vai resfriar um pouco isso aqui. Porque se eu tirar o vácuo, se eu colocar o vácuo aqui, esse negócio vai continuar quente. Vamos deixar isso aqui na maciota.
Depois a gente constrói isso aqui na hora que isso aqui estiver mais pronto pra... Nossa, 23 ciclos, já passou 10 ciclos, caramba, tá passando muito rápido. Inclusive o tempo do episódio também passou muito rápido. Eu vou encerrar esse episódio por aqui, galera. Muito obrigado por assistir e até o nosso próximo vídeo. Falou!